a gente vai falar agora com você, nosso público que assiste o canal da Cavaleiro Imóveis, e com muita alegria eu começo esse vídeo com esse visual, ó. Olha que casa chique, que casa elegante, que casa de presença. Agora, presença também é o condomínio. Eu tô aqui no Helena Varela 1, na região central de Maricá, no Flamengo. Perto de tudo, você está rapidamente em qualquer bairro da cidade. Rapidamente você vai para Ubatiba, num local bem alto, um condomínio de alto padrão com muita natureza, inclusive a rua que eu tô, a rua do imóvel, ó. Olha só que maravilha essa natureza, tudo arborizado. Agora eu vou falar com vocês da casa, gente. É uma casa de 450 metros quadrados de terreno e 303 metros quadrados de construção. Olha que bacana, olha que legal, olha que bonito, é qualidade de vida. Então eu vou convidar você agora a ativar o sininho. Já ativou? Já se inscreveu no canal? Já deu o like? Então ativa o sininho, curta e vamos conhecer essa propriedade de 3 quartos com suíte. Tem piscina? É óbvio que tem piscina. Uma piscina de coração, do tamanho do teu coração, para você receber os seus convidados na sua casa. Vem comigo. Então eu vou entrar aqui agora, vocês já viram que o portão é muito bonito, né? Portão eletrônico, como vocês podem ver, né? Então eu vou começar por aqui. Olha só esse tamanho aqui de espaço de estacionamento, gente. Olha quantos carros dá para você guardar aqui. Sem contar que além desse espaço aqui para você botar os seus convidados, o carro dos seus convidados, você tem 2 vagas cobertas de garagem lá embaixo. Daqui a pouco a gente vai mostrar para vocês. Então, quantos carros você acha que você colocaria aqui? Depende do motorista, né? Olha, dá para botar um bocado de carro aqui, certamente. Agora, eu quero mostrar para vocês esse varandão aqui, espetacular. Já tem até o cachorro ali, olha só. O cachorro vai ficar na casa? Não, o cachorro vai, tá, gente? O cachorro, o proprietário vai levar. Cachorro bonito, bem-humorado, né? Só falta ele me morder aqui. Agora só, que varanda agradável que eu tenho aqui, ó. Envolve, a casa é centro de terreno, então eu tenho um corredor aqui que te dá uma visão para a parte inferior e o outro lado, que é a rampa, que também te dá acesso à parte de baixo da casa, onde tem uma piscina de coração sensacional, gente. Tem uma churrasqueira maravilhosa, uma área de lazer. Olha, sem comentários, vocês vão ver daqui a pouco. Agora, antes disso, olha só o espaço dessa sala, gente. É grande ou não é? É muito espaçosa. Eu quero fazer um comentário e chamar a sua atenção para o detalhe no teto. A iluminação em LED, não sei se você consegue ver com a luz do dia, mas tem uma iluminação em LED envolvendo todo o teto rebaixado. É um charme. Agora, um charme também é o que vai ficar na casa. Todo o mobiliário embutido, como esse painel, por exemplo, fica no imóvel. Isso aqui não é uma sala, né? É um salão, porque só a sala tem 40 metros quadrados, gente. Aqui, como está agora, por exemplo, tem 2 ambientes, mas pelo espaço da sala dá para fazer até mais de 2 ambientes. Eu tenho um janelão bem arejado, tá um dia de calor hoje e tá fresquinho, gente, tá ventando aqui do meu lado. Agora, antes da gente conhecer a cozinha, eu quero mostrar para vocês esse corredor aqui, que vai te levar. Olha que corredor amplo e elegante. Olha só, olha a altura desse corredor, gente. É alto e arejado. Então já vou começar te mostrando esse banheiro aqui, ó. Vem para cá. Olha só, olha o espaço desse banheiro, gente. Olha o espaço desse banheiro maravilhoso, né? Vidro temperado no box, uma pia bonita, um espelho grande, né? É tudo de bom. Então vou te mostrar aqui o primeiro quarto. Quero entrar com você aqui no primeiro quarto. Então, eu quero dizer para você o seguinte: o ar-condicionado vai ficar. Você já está comprando uma casa com ar-condicionado instalado. Quarto grande, um quarto bem espaçoso. Então, esse foi o primeiro quarto. Agora vamos para o segundo quarto. Mais espaçoso ainda. Pelo que vocês estão vendo aqui, pode ser o quarto do seu filho, da sua filha, né? Ah, não tem filho ainda? Quarto de hóspedes. Ah, não quero hóspedes? Faz um home office. Faz o que você quiser, porque a casa
tem espaço, tem muito espaço, os quartos são bem amplos. E agora eu vou para a suíte. Gente, isso é uma suíte master de fato. Olha o espaço dessa suíte master aqui, um ar-condicionado de frente para a cama. Você vai ficar congelando, né? Porque é muito bom dormir bem. E esse quarto aqui, ele é amplo, ele é bem amplo. Tem um detalhe na iluminação, tá vendo? Tem várias lâmpadas. E eu tenho aqui, gente, o que, que é isso aqui? É uma suíte master. É o banheiro, é o caminho para o banheiro, né? Porque olha que closet maravilhoso, gente. É o sonho de toda mulher, é um closet. Toda mulher tem vontade de ter um closet. É importante ter um closet em casa. Até para o homem. Eu achava que era bobagem, mas não, porque olha só o tamanho disso aqui. E eu não sei por onde eu começo aqui para mostrar para vocês. Eu vou começar por aqui rapidamente. Olha essa varanda aqui. Olha essa varanda aqui. A vista para a piscina. Para, gente, para. Daqui a pouco a gente volta. Daqui a pouco a gente volta a piscina. Mas tem uma varanda maravilhosa. Agora, essa banheira aqui de hidromassagem nesse banheiro. Não, agora vamos mostrar o tamanho desse espelho. Gente, e essa banheira... Deixa a tua imaginação imaginar você aqui curtindo essa banheira espetacular. Já pensou? Você sai da banheira e aí você abre essa porta de correr, vem pra cá e curte os bons momentos da vida. Que varandão maravilhoso! Olha a vista, gente! Olha que vista espetacular! Não tem poluição visual nenhuma, porque em Maricá não tem poluição visual, graças a Deus! Agora vamos conhecer a cozinha e a área da alegria, gente. Olha só, primeiro, essa cozinha aqui é espetacular. Vale a pena lembrar para você que tudo que está embutido na casa, a coifa, todos os armários que são planejados, vão ficar na casa, obviamente. Imagina você cozinhar nesse fogão aqui, ter uma boa companhia aqui nessa ilha, bater um papo, tomar um drink. Eu gosto de cozinhar, né? Eu adoro cozinhar. E você? Vocês gostam de cozinhar? A maior parte do tempo da nossa vida a gente passa na cozinha, sabia? Dormindo e na cozinha. Comenta aí pra gente, o que, que vocês fariam aqui nessa cozinha? O que, que você mais gosta de cozinhar na cozinha? Ó, aqui você pode fazer bife à vontade com uma coifa dessa, não vai fazer fumaça nenhuma, né? E os armários planejados realmente são espetaculares. E tem espaço, ó, eu, por exemplo, eu botaria também até uma televisão aqui, porque tô sozinho em casa, aí eu tô fazendo um bife, tomando uma gelada. Enfim, espaço é o que não falta para você fazer o que você quiser nessa casa. E tem mais um detalhe. Olha só esse visual sensacional, que é o quê? Aqui é a área de serviço e nem parece, né? Nem parece área de serviço, porque olha o visual que tem isso aqui. Olha só, zero de poluição visual, só montanhas e natureza que a gente vê aqui. É espetacular. E essa área de serviço te leva à parte inferior da casa. Olha só o tamanho da escada, gente. Aí eu faço primeiro a pergunta novamente. Quantos carros dá para botar ali? Muitos carros. Comenta aí, quantos carros dá para botar aí? Você é bom motorista? Quantos carros você colocaria ali? Gente, olha o tamanho dessa área maravilhosa aqui. Tem uma cesta de basquete ali. Olha, quando eu era criança, eu gostava de jogar basquete e acertava. Mas sensacional, gente. Olha o espaço que tem aqui nessa área. O que, que você faria? Você vai alugar um salão de festa para fazer uma festa de 15 anos para sua filha? Não vai. Você vai alugar uma casa para fazer um batizado? Não vai. Casamento nem precisa, gente. Olha só o tamanho que tem isso aqui. Eu moraria aqui. Eu tô falando do espaço nessa área aqui toda de 90 metros quadrados. Tem muito apartamento que não tem nem 50 metros quadrados e a gente está mostrando uma área gourmet com uns armários maravilhosos. Olha só o detalhe, olha só o acabamento desses armários embutidos. Tô falando de 90 metros quadrados só de área gourmet. Muito bacana, olha só o detalhe na decoração dessa parede, o detalhe dessa churrasqueira, o detalhe desse balcão, desses bancos. Já pensou, gente? Aquele dia de verão. Você vai sair de casa no sábado para quê? Você vai ficar em casa. Vai sair para quê para se expor? Você vai curtir isso aqui. E essa piscina aqui, vem para cá, olha só. Olha o tamanho dessa piscina, gente. É uma piscina de coração. Olha só, gente, coração. É coração de mãe? Porque se for coração de mãe, sempre cabe mais um, não é verdade? Agora, antes da gente mostrar mais essa piscina, eu quero falar para vocês o seguinte, ó. Aqui, eu tenho um espaço aqui
que você pode aproveitar. Tem um corredor, tá vendo? E lá tem um outro quarto. Esse quarto pode ser o quarto da bagunça, o quarto da sua vinícola, pode ser um quarto para você fazer uma sala de jogos ou uma sala de TV. Eu faria uma sauna naquele quarto. E você? O que você faria? Conta pra gente aí. Manteria como quarto da bagunça? Um quarto para guardar ferramentas? Quarto para guardar a sogra? O que, que você faria naquele quarto? Olha, pelo tamanho que eu vi ali, dá para fazer uma sauna e ainda dá para manter o quarto da bagunça ali. Então comenta pra gente o que, que você faria ali. Ou você largaria a sua sogra lá. Agora eu quero voltar aqui, ó, para essa parte dessa piscina, gente. De coração de mãe, sempre cabe mais um. Dá para botar umas espreguiçadeiras ali. Sensacional, né? Agora vocês devem estar me perguntando assim: e o banheiro da área de lazer? É claro que tem, gente. Olha só o banheiro da área de lazer. Para você não ter que sujar a casa principal, fica por aqui mesmo. Brigou com a patroa? Some. Mas não precisa sair de casa não, fica aqui embaixo escondido tomando uma gelada. É a melhor coisa. Para que brigar? Para que pegar carro? Bom, gente, o que vocês colocariam a mais nessa área maravilhosa aqui? Comentem com a gente. Vocês já viram que eu já falei também várias vezes que a piscina é de coração. Tem uma rede em cima da piscina, gente. Que legal. O que você colocaria aqui mais? Fala pra gente, interage com a gente. E é óbvio que essa piscina tem toda a iluminação para a noite você curtir o clima. E não é só vermelha não, tem várias cores a piscina à noite. Então, o que você faria numa casa? No condomínio Helena Varela 1, muito bem localizado na região central de Maricá, com piscina, com área gourmet. Só área gourmet tem 90 metros quadrados. Com 3 quartos, uma suíte master com banheira de hidromassagem. E aqui? Aqui é o quê? Uma cisterna, gente. Com 9 mil litros. Já não falta água no condomínio, mas você também tem uma cisterna. Esqueci de falar uma coisa muito importante, economia de energia. Por quê? Porque a casa tem sistema fotovoltaica de iluminação. Então você vai ter uma economia maravilhosa na sua conta de energia elétrica. Então não perca tempo, entre em contato agora com a Cavaleiro Imóveis e chame o nosso corretor, agende uma visita. Lembrando, o condomínio Helena Varela 1 está pertinho de todos os acessos a todos os locais da cidade, porque você está ali na rodovia Amaral Peixoto, que dá em todos os bairros da cidade e também caminho para outros municípios rapidamente. Não perca tempo, siga a Cavaleiro Imóveis no Instagram, curta as nossas ofertas lá no Facebook e não deixe de se inscrever no canal do YouTube da Cavaleiro Imóveis, ative o sininho para receber todas as notificações. E vem para Maricá, que é tudo de bom, que eu vou jogar basquete. Agora não deu.